Partiu Luiz Henrique, pé direito, bateu! Defendeu, Matheus, tem sobra! O chute em cima da marcação! Vem o Flamengo, cruzamento! Olha o toque de cabeça! Goleiro Matheus ganhou mais uma vez em dois tempos, salvou! Vai tentar o chute. O Wendel, defesaça do Matheus. Ali pro Yuri. Yuri tenta no Breno. O Breno pode cortar pro meio. Vou tentar jogar individual. Breno, defesaça do goleiro Matheus. A equipe do Cruzeiro. Aí perdeu um pouquinho o tempo de bola. Volta, recua. Jogada de segurança com o Matheus. Vai despachar à frente o goleiro do Cruzeiro. Conseguiu bom toque no meio. Fernando. Domina, deixa do empate é o Cruzeiro. Exato. Não é o Santo André. Vamos ver essa chegada agora de velocidade do Ramalhão. Tentativa do chute de fora da área. Caiu bem no centro do gol, Matheus, para ficar com ele. Amadurecendo o gol no lance! Defesaça do goleiro Matheus! Cobrou certinho agora o Matheus, tudo certo? Bola rolando e valendo!
posse de bola na defesa do Cruzeiro com o Davidson. Falando em estilo, o goleiro Matheus também, o Mauro que está aqui no cronômetro, aqui da comissão aqui do time do Aster e também. Gostou, é? De Itacar, ele falou bem do goleirão. Opa. Aí. O meu... Tá com o naipe bom, é? Muito estilo do Matheus, ele gostou. Goleirão Matheus aí, do Cruzeiro. Abertura com Paulo Henrique. Nome e lançamento, a bola vem direta e ficou tranquila nas mãos do goleirão barbudo Matheus. Gostei da calma.